nekem nem vicc farsa. Fel a primit. Ah, kde přišel? Tenhle skazní. To přišel do veterí. Do veterí to přišel. Co věli? Že jako no kum se tu má padesí. Fok. Nossa, aqui tá fechada as lojinhas de souvenir. Caiaque, lugar de caiaque. É, ó. As pessoas moram naquelas casinhas ali. Só que agora não pode visitar. Como que tá aqui? Tá tendo táxi? Acho que não, né? Pensei, eu pego um salmão hambúrguer aqui ou ali. Vários peixinhos, ó. Ah, fechado. Então, pega aqui. É. Quer pegar aqui ou pega lá? Pega lá. Aqui é fechadinho. Vamos pegar um salmão hambúrguer. Está bem sossegado aqui. Aqui é mexicano, comida mexicana. Ali é pizza. Vamos aí. Olha. Chegou nossa comida. O meu é um hambúrguer de salmão empanado, fritas, coleslaw com salmão, isso aqui? É. Salmão empanado, limão, batata também. Tem a maionese. Tá bonita? Tentando pegar o almoço pra alguém.